por aqui, 13 de dezembro. Tem barulho de obra e tem bagunça na casa. Tipo, muita, muita bagunça. Já dei uma ajeitada aqui, tirei uma louça que tava aqui do café da manhã. Olha a meleca de bolo. Temos que lavar também. Então já vamos começar aqui a dar um grau na casa e ajeitar a baguncinha. Um bolo de ontem que foi, mas não é mais, entendeu? Já acabou. Bagunça, bagunça, bagunça. Vou te mostrar que temos sol aqui, a gente tá com bagunça, porque eu tive que arrastar a mesa pra cá. A mesa tá praticamente dentro da porta aqui agora, ó. Meu sofá bem aqui. Porque, gente, o sol tá invadindo geral e tá queimando a minha mesa. Inclusive, eu tô até com medo dela estragar. Aí agora eu tenho que afastar as cadeiras também, mas eu vou aproveitar pra te mostrar o dia. Segundo, com o tempo, tem sol e tá muito abafado. Mas o tempo não tá abertão não, sabe? Temos cara de chuva por aqui. Vai ter gente animada lavando roupa, ó. E tem obra, tá tendo obra aqui na minha vizinha, então tá maior barulho aqui em casa. Vamos para as realidades de segunda-feira. Eu vou começar colocando roupa ali na máquina, já que eu já botei a lava-louças pra lavar. Isso aqui foi o que não coube. Descabelada e de pijama, a gente vai o quê? Tirar a roupa da secadora. Aí eu já vou colocando aqui na minha cestinha, que encaixa perfeitamente embaixo das minhas máquinas. Praticidade que fala, minha filha. E já vou colocar a roupa pra lavar. Por quê? Porque a gente não tem folga. A dona de casa, cheia de filhos, ela não tem folga. Ela lava todo dia, ela cozinha todo dia, ela limpa a casa todo dia a casa tá revirada. Realidade, minha filha, realidade. Né? Deixa eu te mostrar uma coisa super satisfatória. Adoro, gente. Esse aqui é o filtro da secadora, toda vez que você tira a roupa dela, você tem que limpar. E olha o tanto de pelo que tira da roupa. Ou seja, a roupa da gente sai quentinha, não precisa passar, ainda sai sem o pelo. Isso é uma benção, benção. Aí tem que limpar ela, jogar aqui no lixo e pronto pra uso de novo. O filtro fica aqui, ó. Prontinha pra uso. Lavando roupa escura e o combo de lavagem hoje é Homo Puro Cuidado, meu cheiro favorito no mundo, Comfort Puro Cuidado também, hipoalergênico, gente. Ai, que delícia. É tipo de roupa de bebê, né? Ai, eu adoro, gente, esse cheirinho. Tô já colocando amaciante e o sabão, ele é transparente, ó. Misturinha que eu uso na casa chegando no fim, tem um restinho lá dentro. Eu já separei aqui, ó, a tampinha de amaciante de lisoforme, boto no potinho. E agora uma tampinha de amaciante, pode usar qualquer um que você queira, né? Eu vou usar esse Comfort aqui. Uma tampinha também. Completa com água. Tampa e tá prontinho. Thank you.
Essa misturinha é ótima pra desamassar, tá? Você passa ela, aplica. Aí você passa a misturinha na roupa de cama ou na manta, ó. E é só passar a mão assim, ó. E desamassa, gente. Parece mágica. Porque tem amaciante, né? E o cheirinho que fica. E também mata uma bactériazinha de leve aí. Por causa do lisoforme. É um talento. Pode passar nas cortinas, nos tapetes. Deixa eu te mostrar um presente que a gente ganhou ontem. Olha só que linda essa tábua, gente, toda tratada. A gente ganhou ontem. Maravilhoso, né? O pai de Felipe mandou pra gente. Nossa, que tábua linda, gente. É uma bolacha de madeira tratada, olha. Perfeita, né? Adoro coisinha assim. Hora do almoço por aqui. Eu tenho tudo pronto. Adoro quando eu tenho as coisas prontas. No caso, eu tenho aqui leguminhos. Arrozinho também. E sempre tem arrozinho que eu deixo pronto. Esse aqui tá fresquinho também, ó, no potinho. Fiz ontem. E tenho torta. Tá aqui, ó, no plástico filme. E é só aquecer, né, gente? Isso é praticidade. Olha que delícia. Ela é chique, ela, ó, veio tomar suquinho na taça, mas vai comer aonde, gente? Na vasilha do legume, porque eu não vou sujar um prato à toa. Vocês fazem isso também ou vocês comem no prato bonitinho todo dia? Eu como na vasilha do legume, se tem legume na vasilha e me cabe, vou comer. E é isso, cenourinha crua, leguminho e a torta.
Liberei vídeo pra subir, gente. Tá tão, tão, tão quente que vocês não têm noção. Olha, eu tô suando, leiras. Então, vou tomar um banho agora, um banho bem gostoso. E depois a gente vai dar um passeio. Plena segunda-feira? Em plena segunda-feira, Pri? Aham. Vocês, ó, vem comigo. A gente vai dar um rolezinho. Vou tomar um banho, lavar esse cabelo. Me ajeitar bem linda de bonita. A menina é saindo do banheiro e suando. O negócio tá feio aqui, ó. Botei o macaquinho, depois eu mostro o look. Mas agora eu vou pentear a juba. Não, já dentro do vento, porque a gente tá quente demais. Que isso, ó, suando o bigode. E o cansaço físico tá aqui. Mas a gente segue firme e forte nessa segunda-feira e vai. Pessoas moram neste apartamento devido ao número de chinelos, sapatos, tênis e tudo mais. Meu Deus, oi? A cadeira é boa. Que cadeira? A cadeira que eu ganhei. Você ganhou uma cadeira? Uhum. E ela é boa? Batendo um PF gigante aqui, ó. Franguinho, arroz, feijão, purê, batata. Nós vamos de Mac Combo. Que vem na caixinha, né? Ó. Ai, ai. De volta em casa, encantada com a minha cozinha. Ai, gente, tô tão lindinho. Tudo piscando, tudo piscando. Vou acender a lâmpada aqui. Já troquei de roupa, coloquei um pijama. Deixa eu acender a lâmpada pra vocês me verem, né? Pra me dar tchau pra vocês. E passei que só pra finalizar o vlog, mas vou lavar meu rosto, que já tá puro óleo da makezinha que eu fiz pra eu ir lá. É, em Itabuna, né? Ó, o cabelo tá até bonito ainda, gente. Vocês ainda tá bonita. Meu pisca-pisca na cozinha. Hoje eu ajeitei por aqui. Amanhã eu quero terminar ali a área. E aí, gente, a gente se vê amanhã no Vlogmas de amanhã. Então, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação e deixar seu like. Beijo, beijo, beijo. Até amanhã. Oh.